que eu vou fazer? Abrir toda a casa, pegar sol. O sol tá lindo, maravilhoso. Vou ali tirar roupa de dentro da área. Vou organizar a área para fazer o fogo. Tá calor, mas tô com vontade de acender o fogo hoje. Mas gosto aqui em casa. Vamos lá, bora lá. Senta. Obrigada.
Agora traz aqui. Ah, não dá para trazer aqui. Hoje eu vou encerrar por aqui esse vlog, e amanhã pode ser que esteja mais. Vou aproveitar as férias, como eu falei pra vocês, né? Agora eu vou descansar um pouquinho, vou dormir um soninho, que eu tô cansada, acordei cedo. Hoje pode, férias. Então tá, pessoal, espero que vocês tenham gostado aqui desse dia aqui comigo, tá? E aguardo vocês aí nos próximos vídeos comigo, tá bom? Tchau, pessoal! Não esquece de curtir, hein?